Bom dia mais uma vez, amigos da São Felipe FM, do blog JC Radialista, do programa Hora da Educação. Nós estamos aqui reunidos em 20 municípios, na cidade de São Felipe, em mobilização e em reunião do Comitê Territorial do Recôncavo de Educação Integral. E neste ato vamos conversar um pouco aqui com o nosso querido amigo Reginaldo Santos, ele que é coordenador do programa Mais Educação e um dos servidores mais proativos da Secretaria Municipal de Educação lá da cidade de Castro Alves. Reginaldo, hoje nós estamos naquela grande incógnita. Vai ter mais educação, não vai ter mais educação? O plano de atendimento que seria feito para 2015 não aconteceu. O governo federal não publicou ainda nenhuma resolução sobre um plano de atendimento para 2016. Não temos ainda nenhuma notícia se vai ter ou não mais educação. Como é que os monitores, como é que a sociedade tem recebido isso lá em Castro Alves? A inquietação tem sido grande? Bom dia, Pedro. Bom dia, São Felipe FM. Bom dia a todos que nos ouvem nesse momento. Em Castro Alves há um momento de angústia e expectativa, Pedro, porque nós temos 24 escolas e das 24, 11 escolas nós temos recursos e dessas 11 apenas 4 têm recursos para 5 meses. Né? Que recurso esse que é referente ainda a 2014, que o governo só repassou em dezembro de 2015. Então há uma apreensão, uma angústia, uma expectativa por parte dos monitores, das famílias, porque o programa, ele, além de melhorar a qualidade da educação no município, nós temos um movimento de geração de renda, né, e até não é emprego, mas é postos de trabalho com o programa, e que compromete nesse momento toda essa dinâmica. Nós temos aproximadamente 140 monitores que estão parados, né? Nós temos um comércio que é alimentado e fomentado por esse programa e que também está na mesma expectativa junto conosco, sem saber o que vai acontecer. O programa vai continuar, não vai? Essa é a pergunta que nós temos feito. Os monitores têm feito aos gestores, gestores têm feito a nós na secretaria. Encontro pais, estudantes, que ansiosos. Nós tivemos agora o 14 de março e não tivemos praticamente condição de ir para a rua porque nós não temos monitores para trabalhar nesse período. Então ficou uma grande interrogação, os estudantes querendo saber, pressionando os diretores, o programa vai começar, não vai, a gente precisa do programa, e isso acontece da sede à zona rural de Castro Alves. Bom, Castro Alves não tem sido assim, exceção durante, com relação a todos os municípios que têm passado por situações semelhantes. Os municípios têm questionado, têm reclamado, têm sofrido uma pressão não muito normal com relação a essa política de mais educação por parte do governo federal. O governo federal tinha na professora Jaqueline Moll uma ícone desse programa, ela que implementou a ideia de comitês na defesa e na orientação dos municípios contra essa política de mais educação. Castro Alves sempre saiu na frente dessa discussão. E agora, essa possibilidade de retrocesso frustra Reginaldo? Sim, frustra Reginaldo, frustra. Eu estou com uma gestora aqui, estou com uma coordenadora, um professor comunitário, e assim, frustra Reginaldo, frustra os gestores, frustra os monitores, os professores comunitários e toda a sociedade castroalvense que tem abraçado o programa desde a sua implantação. Agradecendo aqui a participação do nosso querido amigo Reginaldo, ele que representa aqui nesse ato o município de Castro Alves, um dos municípios que desenvolve há mais tempo essa política de mais educação, de inserção na educação integral. E franqueamos os microfones da São Felipe FM para suas considerações finais. Pedro, é um enorme prazer estar aqui hoje nesse encontro, né? Isso mostra, o Recôncavo vem mostrar que nós não estamos parados, apesar de não termos recursos, de não termos os respaldos necessários e que esperávamos por parte da continuidade do programa pelo Ministério, mas o Comitê Territorial está na luta, o Comitê do Recôncavo. E dizer assim, agradecer a vocês pela oportunidade, dizer ao povo de São Felipe, da região do Recôncavo, continuem nos abraçando, nos dando força, porque nós precisamos desse apoio, não só das autoridades, mas também de toda a comunidade escolar e de toda a comunidade em geral. No mais, agradecer a você pela oportunidade de mais uma vez estar em São Felipe. São Felipe que tem sido um pioneiro na melhoria da educação no Recôncavo, poderia dizer um exemplo para todo o Recôncavo, pelo trabalho seu e de sua equipe, e dizer a vocês,
continuem, que com certeza vocês vão fortalecer não só a educação de São Felipe, mas a educação do Recôncavo e a educação integral como um todo. Muito obrigado a São Felipe FM e a toda essa... os parceiros, companheiros de luta da educação integral que hoje aqui reunidos vamos estar debatendo mais essa dinâmica e a necessidade da melhoria dela. Obrigado, Pedro. Obrigado, São Felipe FM.